É isso aí, meus amigos queridos da Rádio JB, a Rádio do Sucesso, a rádio que está sempre com você. A paz do Senhor Jesus, tudo de bom. Como vai vocês? Estou bem, graças a Deus. Posso dizer que estou bem porque estou com vocês, estou com Cristo e estamos juntos nessa alegria. Foi bom demais, né, a comemoração dos pais aqui na Rádio JB. Eu fiquei assim maravilhado com a participação dos ouvintes, várias irmãs, né, deixaram aí seus parabéns para os seus maridos pais, vários filhos. Foi maravilha conhecer os pais de muitas irmãs aqui, de muitos irmãos. Foi bom demais. Eu gostaria, né, que todo mundo participasse, mas a quantidade que participou foi boa, assim. Deu pra gente fazer pelo menos 30 minutos, né, de programa praticamente, e foi excelente. Mas hoje também nós temos uma alegria de poder comemorar o aniversário de uma pessoa muito querida, que é o meu sobrinho David, que mora em Nanuque, Minas Gerais. Meu sobrinho querido, filho do pastor Vitalino e da minha querida irmã Helenice. É isso aí, David. Meus parabéns para você, meu querido. Que Deus continue te abençoando. Que você sempre aí venha ter muito sucesso nas suas escolhas de profissionais, escolhas amorosa, né, que você agora, graças a Deus, já está quase casando, né? Deus abençoe aí seu relacionamento, que você tenha uma família abençoada, que você tenha um casamento abençoado, com muitas felicidades. Deus abençoe, que você possa realizar este sonho maravilhoso e que todos os seus sonhos Deus também possa concretizar na sua vida. Nesse dia feliz, David, eu quero agradecer a Deus pela sua vida neste momento, né? Sei que você vai receber muitas orações aí na Nuke, né? Principalmente do seu papai, que é pastor, né? E vamos também aqui na rádio também orar por você, para Deus continuar abençoando. Deus querido, Deus eterno, Deus amado, te louvo, Pai, pela vida do David. Que o Senhor abençoe ele ricamente, que o Senhor dê a ele muito sucesso, muita vida, muita saúde. Que ele venha, meu Deus, vencer sempre. Venha, meu Deus, alcançar os seus sonhos, os seus objetivos. Obrigado por cada minuto, cada segundo, cada momento que o Senhor tem cuidado do David. Até aqui o Senhor tem ajudado, sei que o Senhor continuará ajudando. Abençoe ele poderosamente a cada dia. Muito obrigado, Senhor, por tudo, Pai. É isso aí, David, meu querido sobrinho. Aqui os seus amigos estão sempre antenados com você. Sua família linda e abençoada está aqui também na Rádio JB. Vamos ouvir aqui os parabéns para você. É isso aí, vamos então aqui chegando para parabenizar o David. Hoje tem mensagem para você, David. Você é muito especial na Rádio JB também. Você também faz parte da nossa história, da história da Rádio JB. Diretamente do Pará e de Leia, parabéns, meu querido. Que o Senhor Jesus te abençoe hoje e sempre. Beijos. Diretamente do Pará também a nossa prima Núbia. Parabéns, David, que Deus continue te abençoando grandemente. Feliz aniversário. Nossa amiga irmã Celeste, aqui do bairro Dom Bosco, Belo Horizonte. Parabéns, David, que sua vida seja repleta de bênçãos. Que Deus continue te abençoando e dando tudo do melhor para você, dentro da vontade dele. Feliz aniversário. Diretamente do Pará, nossa amiga Rita. Parabéns, David, que Deus te abençoe sempre. Felicidades. A Grace, aqui de Dom Bosco, Belo Horizonte. Parabéns, David, Deus te abençoe grandemente. Saúde
e sabedoria, muitas bênçãos sejam derramadas sobre sua vida. Feliz aniversário. Do Rio de Janeiro, nossa querida amiga Yara. Yara de Volta Redonda. Parabéns, David. Deus abençoe sua vida. Aproveite esse dia com muita alegria. Agora tem a participação da sua família querida. Vamos ouvir. Menino aí, alegre, prestativo. Olá! Passando aqui na Rádio JB para deixar aí os parabéns para o meu sobrinho David, que está aniversariando hoje. Ele que é lá de Nanuque, Minas Gerais. Parabéns, sobrinho. Que Papai do Céu venha lhe cobrir com chuvas de bênçãos. Que você continue aí em busca dos seus sonhos, dos seus objetivos, né? Que Deus te dê sempre em dobro aí, né? A saúde, a paz, tudo que você almeja, viu? E você continue sendo esse menino aí, alegre, prestativo, cuidadoso, que você vai longe. Um abração aí da tia Judete e toda a família para você, com muito carinho. Beijos, feliz aniversário! Parabéns, David, meu irmãozinho. Parabéns, David. Bebezona. Muitos anos de vida, muitas felicidades para você. Da sua mamãe, Lenice. Happy birthday, bro. Feliz aniversário, David. Que Deus possa abençoar a sua vida mais e mais e mais e mais e mais. Todos os dias. Davi. Olá, Rádio JB. Hoje chegou o dia do aniversário do nosso sobrinho David. Parabéns, Davi. Que Deus te dê muitos anos de vida e muita saúde, que o Senhor possa realizar os seus sonhos, que você venha sonhar os sonhos de Deus na sua vida. Eu te abençoo com toda sorte de bênçãos nas regiões celestiais. Um beijo da tia Modesta. É isso aí, vocês conheceram as participações de Maria Modesta, Naná, Naftali, né? A irmã do David, a mamãe e o Kemuel. Estou desejando parabéns pro David e a Judete também. Então, a família Boaventura de Carvalho marcando presença aqui na Rádio da Alegria pro David. Ô David, meus parabéns pelo seu aniversário, que essa data se repita por muitos e muitos e muitos anos sobre sua vida. Deus continue te abençoando, meu sobrinho querido, tudo de bom pra você, tá bom? Tudo de bom mesmo, que tudo que você fizer venha ser próspero, tudo venha ser bênção na sua vida, meu sobrinho, tudo de bom, maninho, meu sobrinho. Então, a família Boaventura de Carvalho marcando presença aqui na Rádio da Alegria pro David. Vamos agora de sucesso e depois uma leitura bonita em Lucas capítulo 22. Maravilhoso és, minha inspiração a prosseguir. E mesmo quando tudo não vai bem, eu continuo olhando para ti, pois sei que tu tens o melhor pra mim. Há um segredo no teu coração, dá-me forças pra continuar, guardando a promessa em oração. Firme, ó Deus, está o meu coração. Firme
firme nas promessas do Senhor. Eu continuo olhando para ti, e assim eu sei que eu posso prosseguir. E mesmo quando eu chorar, as minhas lágrimas serão para regar a minha fé e consolar meu coração. Pois o que chora aos pés da cruz, clamando em nome de Jesus, alcançará de ti, Senhor, misericórdia, graça e luz. Teu grande amor não cessa, eterno, não tem fim. Quão grande és tu, Senhor, quão grande és pra mim. Tua graça é o meu refúgio, descanso no teu poder. Maravilhoso és, maravilhoso és pra mim. Firme, ó Deus, está o meu coração, firme nas promessas do Senhor. Eu continuo olhando para ti, e assim eu sei que eu posso prosseguir. E mesmo quando eu chorar, as minhas lágrimas serão para regar a minha fé e consolar meu coração. Pois o que chora aos pés da cruz, clamando em nome de Jesus, alcançará de ti, Senhor, misericórdia, graça e luz. Está o meu coração, firme nas promessas do Senhor. Eu continuo olhando para ti, e assim eu sei que eu posso prosseguir. E mesmo quando eu chorar, as minhas lágrimas serão para regar a minha fé e consolar meu coração. Pois o que chora aos pés da cruz, clamando em nome de Jesus, alcançará de ti, Senhor, misericórdia, graça e luz. Misericórdia, graça e São Lucas capítulo 22. Estava, pois, perto a festa dos pães asmos, chamada de Páscoa. E os principais dos sacerdotes e os escribas andavam procurando como matariam, porque temiam o povo. Entrou, porém, Satanás em Judas, que tinha por sobrenome Iscariotes, o qual era do número dos 12. E foi e falou com os principais dos sacerdotes e com os capitães de como lhe entregaria, os quais se alegraram e convieram em lhe dar dinheiro. E ele
acordou e buscava oportunidade para lhe entregar sem alvoroço. A última Páscoa, a Santa Ceia. Chegou, porém, o dia da festa dos pães asmos, em que importava sacrificar a Páscoa. E mandou a Pedro e a João, dizendo: Ide, preparai-nos a Páscoa para que a comamos. E eles lhe perguntaram: Onde queres que a preparemos? E ele lhes disse: Eis que quando entrardes na cidade encontrareis um homem levando um cântaro de água. Segui-o até a casa em que ele entrar. E direis ao pai de família da casa: O mestre te diz: Onde está o aposento em que hei de comer a Páscoa com os meus discípulos? Então ele vos mostrará um grande cenáculo mobiliado. Aí fazei os preparativos. E indo eles, acharam como lhes havia sido dito, e prepararam a Páscoa. E chegada a hora, pôs-se à mesa, e com ele os 12 apóstolos. E disse-lhes: Desejo muito comer convosco esta Páscoa antes que padeça. Porque vos digo que não comerei mais até que ela se cumpra no reino de Deus. E tomando o cálice, havendo dado graças, disse: Tomai-o e reparti-o entre vós, porque vos digo que já não beberei do fruto da vide, até que venha o reino de Deus. E tomando o pão e havendo dado graças, partiu e deu-lhe, dizendo: Isto é o meu corpo que por vós é dado. Fazei isso em memória de mim. Semelhantemente tomou o cálice depois da ceia, dizendo: Este cálice é o novo testamento no meu sangue, que é derramado por vós. Mas eis que a mão do que me trai está comigo à mesa. E na verdade o Filho do Homem vai segundo o que está determinado, mas ai daquele homem por quem é traído. E começaram a perguntar entre si qual deles seria o que havia de fazer isso. O maior será como o menor. E houve também entre eles contenda sobre qual deles parecia ser o maior. E ele lhes disse: Os reis dos gentios dominam sobre eles, e os que têm autoridade sobre eles são chamados benfeitores. Mas não sereis vós assim. Antes o maior entre vós seja como o menor, e quem governa como o que serve. Pois qual é maior, quem está à mesa ou quem serve? Porventura não é quem está à mesa? E tu, porém, entre vós, eu, porém, entre vós, sou como aquele que serve, e vós sois os que tendes permanecido comigo nas minhas tentações. E eu vos destino o reino, como meu Pai me destinou, para que comais e bebais à minha mesa no meu reino, e vos assenteis sobre tronos, julgando as 12 tribos de Israel. Pedro é avisado. Diz então também o Senhor: Simão, Simão, eis que Satanás vos pediu para vos cirandar como trigo. Mas eu roguei por ti, para que a tua fé não desfaleça. E tu, quando te converteres, confirma teus irmãos. E ele lhes disse: Senhor, estou pronto a ir contigo até a prisão e a morte. Mas ele disse: Digo-te, Pedro, que não cantará hoje o galo, antes que 3 vezes negues que me conheces. As 2 espadas. E disse-lhes: Quando vos mandei sem bolsa, alforje ou sandália, faltou-vos porventura alguma coisa? Eles responderam: Nada. Disse-lhes, pois: Mas agora aqueles que tiver bolsa, como também um alforje, e quem não tem espada, venda a sua veste e compre-a. Porquanto vos digo que importa que em mim se cumpra aquilo que está escrito, e com os malfeitores foi contado, porque o que está escrito de mim terá cumprimento. E eles disseram: Senhor, eis aqui 2 espadas. E ele lhes disse: Basta. Jesus no Getsemane.
E saindo foi como costumava para o Monte das Oliveiras. E também os seus discípulos o seguiram. E quando chegou àquele lugar, disse-lhes: Orai para que não entreis em tentação. E apartou-se deles cerca de um tiro de pedra, e pondo-se de joelho orava, dizendo: Pai, se queres, passa de mim este cálice, todavia não me se faça a minha vontade, mas a tua. E apareceu-lhe um anjo do céu que o confortava, e posto em agonia, orava mais intensamente, e o seu suor tornou-se em grandes gotas de sangue que corriam até o chão. E levantando-se da oração, foi ter com os seus discípulos e achou-os dormindo de tristeza. Imagine. E disse-lhes: Por que estáis dormindo? Levantai-vos e orai para que não entreis em tentação. E Jesus é preso. E estando ele ainda a falar, surgiu uma multidão. E um dos 12, que se chamava Judas, ia adiante dela e chegou-se a Jesus para o beijar. E Jesus lhe disse: Judas, com um beijo traz o filho do homem? E vendo os que estavam com ele e o que ia suceder, disseram-lhe: Senhor, feriremos a espada? E um deles feriu o servo do sumo sacerdote e cortou-lhe a orelha direita. E respondendo Jesus disse-lhe: Deixai-os, basta. E tocando-lhe a orelha, o curou. E disse Jesus aos principais dos sacerdotes e capitães do templo e anciãos que tinham ido contra ele: Saíste com espada e porretes, como para deter um salteador? Tenho estado todos os dias convosco no templo, e não estendeste as mãos contra mim, mas esta é a vossa hora e o poder das trevas. Pedro nega a Jesus. Então, prendendo-o, o levaram e o meteram em casa do sumo sacerdote. E Pedro seguiu de longe. E havendo acendido o fogo no meio do pátio, estando todos sentados, assentou-se Pedro entre eles. E como certa criada, vendo estar assentado ao fogo, pusesse os olhos nele e disse: Este também estava com ele. Porém ele negou, dizendo: Mestre, não o conheço. E um pouco depois, vendo outro, disse: Tu és também deles. Mas Pedro disse: Homem, não sou. E passada quase uma hora, um outro afirmava, dizendo: Também este verdadeiramente estava com ele, pois também é galileu. E Pedro disse: Homem, não sei o que dizes. E logo estando ele ainda a falar, cantou o galo. E virando-se o Senhor, olhou para Pedro. E Pedro lembrou-se da palavra do Senhor, como lhe tinha dito: Antes que o galo cante, hoje me negarás 3 vezes. Saindo Pedro para fora, chorou amargamente. Jesus perante o sinédrio. E os homens que detinham Jesus zombavam dele, ferindo-o. E vendando-lhe os olhos, feriram-no no rosto. E perguntavam-lhe, dizendo: Profetiza-nos, quem é que te feriu? E outras muitas coisas diziam contra ele, blasfemando. E logo que foi dia, ajuntaram-se os anciãos do povo, e os principais dos sacerdotes, e os escribas, e o conduziram ao seu concílio. E lhe perguntaram: Se tu és o Cristo, dize-nos. Ele replicou: Se vou-lo disser, não creereis. E também se vos perguntar, não me respondereis, nem me soltareis. Desde agora o Filho do Homem se assentará à direita do poder de Deus. E disseram todos: Logo és tu o Filho de Deus? E ele lhes disse: Vós dizeis que eu sou. Então disseram: De que mais testemunho necessitamos? Pois nós mesmos o ouvimos da sua boca.